E aí pessoal, aqui é o Knightson e mais um vídeo de Sky Filhos da Luz aqui do canal Knightson Games. Bom pessoal, se você quer apoiar o meu trabalho e não quer perder nenhum vídeo ou live aqui do canal, se inscreva e ative o sininho de notificações e me siga lá no Twitch, no Twitter, no Facebook, no Instagram e no TikTok. Bom pessoal, esse vídeo aqui é a respeito então do 28º Espírito Viajante que está chegando no Sky Global nessa semana. O seu período de visita será da quinta-feira, dia 4 de fevereiro de 2021, a partir das 5 horas da manhã no horário de Brasília ou 8 horas da manhã no horário de Portugal, e ele estará disponível até segunda-feira, dia 8 de fevereiro, para reviver a memória espiritual, para conseguir os seus itens, desbloquear as expressões, comprar bênção, coração e luz alada. Esse é um espírito inédito que está retornando pela primeira vez, então ele vai trazer uma luz alada permanente para todo mundo, para todos os jogadores. E com ele, então, a gente vai conseguir três itens além de uma expressão com quatro níveis. Bom, então o primeiro item que a gente vai poder conseguir com esse espírito é essa máscara de pato, que eu acho muito legal e divertida. Dá para fazer diversas combinações engraçadas. Ela tem o bico bem comprido, amarelado. Mas como vocês puderam ver na introdução do vídeo e no encerramento do vídeo, durante o dia esse amarelo é mais dourado, gente. Além disso, a gente vai conseguir esse penteado que tem esse cabelo bem comprido aqui na nuca, formando essas ondulações no lado, e esse topete bem altão. Além do clássico piano de inverno, que é um piano bem famoso, que tem o símbolo da temporada do ritmo, tem os detalhes em dourado. E vocês vão poder ver daqui a pouquinho, quando eu mostrar para vocês, que as notas musicais desse piano são bem mais agudas em relação ao piano normal, gente. Então fiquem aí com o vídeo mostrando para vocês as notas musicais e daqui a pouquinho eu volto. Bom, quanto aos níveis das expressões, então essa expressão nível 1, a expressão nível 2 e a expressão nível 3 e a expressão nível 4. É uma expressão que você está demonstrando respeito por alguma pessoa. Quanto aos valores desse espírito viajante, galera, a gente vai poder ver que o nível 2 da expressão estará custando possivelmente 4 corações, a primeira bênção 5 velas normais, o coração 3 velas normais, o penteado 26 velas normais, a luz alada 2 velas acendidas, o nível 3 3 corações, o nível 4 6 corações, a segunda bênção 5 velas normais, o piano 75 velas normais, e a máscara 48 velas normais, totalizando 162 velas normais, 13 corações e 2 velas acendidas. Lembrando que estes valores podem mudar, pois são baseados em vazamentos, estimativas, data mining. Então os valores oficiais a gente só vai saber amanhã, quando o espírito chegar no Sky Global. Quanto à sua localização, ele fica aqui no Sertão Dourado, lá no cemitério, pessoal. Então fiquem aí com o vídeo mostrando para vocês o processo de reviver a memória espiritual. É um espírito de carregar, então boa sorte com os dragões e daqui a pouquinho eu volto. Thank you.
Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixe aquele like se vocês gostaram e deixem na seção de comentários a opinião de vocês sobre o penteado, a máscara, o piano, a expressão, se vocês gostaram do viajante, se vocês não gostaram do viajante. Eu gostei porque é um espírito viajante inédito, então eu pude fazer vídeo para vocês e eu gosto dos itens, eu gosto do piano e é isso gente, essa é a minha opinião. E mais uma vez, muito obrigado a todos vocês. Se você for novo no canal, se inscreva, ative o sininho de notificações, me siga nas redes sociais. Um beijo, um forte abraço, uma ótima semana para todos vocês. Semana que vem tem evento no Sky. E a gente se vê no próximo vídeo ou live e tchau, tchau!